Muito obrigado. Senhora Ministra, foram aqui apontados como dois troféus na área da coesão territorial, o IP3 e o Hospital da Guarda. Quanto ao IP3, eu não levem a mal aquilo que eu vou dizer, mas é de facto preciso desfaçatez, em bom português chama-se lata, vir-se para aqui falar de uma obra que é um suplício, uma estrada que é um suplício, continuará a ser um suplício e continuará a ser uma roleta russa para quem lá circula. Não se fez nada de estrutural, a estrada continua perigosíssima, está há 2 anos a ser requalificada e isto não é próprio de um país moderno e civilizado. É talvez a maior vergonha deste governo, chama-se IP3. E eu não compreendo como é que deputados do distrito de Viseu, o Sr. Deputado João Figueiredo, elege esta bandeira como sendo uma grande bandeira do governo socialista. Ó, Sr. Deputado, não entendo como é que pode dizer uma coisa destas. Quanto ao Hospital da Guarda, Sra. Ministra, nós estamos cansados de membros do governo dizerem que o Hospital da Guarda vai ser feito. A Sra. Ministra é a quarta ministra que diz isto. O Sr. Primeiro-Ministro também já o disse. Todos dizem o mesmo. Mas agora a Sra. Ministra diz uma coisa diferente. Diz que a obra vai avançar quando os projetos estiverem prontos. Olha, até me deixou com os cabelos em pé. Porque eu pensava que os projetos já estavam prontos há muitos anos. Porque há 5 anos o projeto já estava pronto. Pois o Governo Socialista é que alterou as coisas e alterou o conteúdo funcional da obra. E agora, o que é que os senhores andaram a fazer nos últimos 5 anos? Agora ainda estão a dizer que o projeto não está pronto? Então, se estamos à espera do projeto, ó Sra. Ministra, vamos esperar sentados e os guardenses continuarão com a saúde muito doente.